Peraí. Duas palavras-chave até o nosso objetivo final: dedicação e concentração. Dedicação e concentração. Pensa em tudo, todas as dificuldades que foi falado desde o início da sua trajetória, da sua carreira, as dificuldades que foram enfrentadas para hoje. Tá aqui, ó, concretizando um sonho de criança que hoje nós estamos realizando. Podemos realizar coisas maiores ainda, conquistar coisas maiores, mas a palavra-chave: daqui até o terceiro e último jogo, para a gente concretizar o nosso objetivo. Concentração e determinação. O tempo inteiro, cara. Onde tiver um dos caras, tá dois da gente. Fala, grande.
Oportunidade, agarra a oportunidade que tá tendo, quem tá entrando, agarra a oportunidade, velho. Quem não queria estar no nosso lugar, quanta gente não queria estar aqui com nós, velho. É isso aí. Vambora, rapaziada, todo mundo junto, unido. Nós somos uma família, vamos mostrar lá dentro. Pôr na bunda no chão, caralho. Correndo, porra. Vamos! Bora! Vamos!
E agora tem mais 2 jogos, não tem nada decisivo. Claro que a gente sempre quer a vitória de 3 pontos. Na verdade, a gente buscava a vitória. Ela não veio, então um ponto a gente leva com sabor de vitória para que a gente possa em casa tentar conseguir a classificação. Não tem nada decidido, a gente sabe que em casa o nosso time é forte, mas os adversários também são fortes e a gente espera agora, essa semana boa de trabalho, entrar contra o Guarani para conseguir mais uma vitória. Lamentar apenas o fato de o pênalti no Felipe não ter sido marcado, né? Ter puxado pela camisa e infelizmente ali poderia dar a vitória.